O cliente deve investir sempre na sua empresa para quando o consumidor decidir comprar por aquela marca que ele está investindo, em que ela vai ser mais vista em relação à outra que seria seu concorrente nesse segmento. A gente tem por objetivo manter a imagem do cliente não parecer algo ruim. A gente sabe que existem momentos de altas e baixas e através da publicidade a gente consegue buscar a melhor posição para o cliente e assim tornar ele mais visto. A gente pode encontrar uma oportunidade excelente através da publicidade. Investir em publicidade é poder manter uma empresa no seu nível e assim ela pode crescer e gerar lucro. A empresa em si, ela é bem vista em relação ao mercado e ao nosso meio digital, investir é essencial para o custo-benefício. A gente tem diversos ramos de atividades e diferentes públicos. A publicidade pode atender a todos, inclusive no marketing digital. A gente tem hoje o Facebook, se ele fosse um país, seria o terceiro maior país. Então, tem muita gente visualizando isso. A gente consegue descobrir, através disso, os tipos de pessoas que uma empresa pode atingir e, através das suas publicações, das suas ações, a gente consegue converter isso em vendas, através de um site ou de alguma forma que o cliente ofereça o seu serviço ou produto. Em relação ao investimento que a pessoa tem em mídia digital, a gente percebe aqui na agência, com experiências, com clientes, que eles têm que investir e têm que continuar investindo e acreditar que o resultado deles vai ser a longo prazo, não querer um resultado tão logo para isso. E que a mídia é sim efetiva e que assim a gente determina bem como que é o público dele, como que é a divulgação dele em relação à marca dele para ela ser bem lembrada. E que a marca é, sim, bem lembrada, com bastante divulgação. E que não é determinadas épocas que o cliente deve investir, só em épocas sazonais. Então, conforme experiências com os nossos clientes que a gente vê, e em relação ao mercado, o cliente que investe, ele tem mais resultados. Então, conforme o número que ele investe, ele vai agregar mais à marca dele, e em relação aos produtos, seja produto, seja a marca em si, e seja as promoções dele. Então, quanto mais o cliente investe, mais resultados ele tem da marca dele e como a marca dele é vista.